Anitta Garibaldi, número 178. Eu estou chegando um parceiro novo aqui do programa. Semana passada eu era para ter gravado aqui. Não pude gravar porque eu estava gripada. Mas hoje, ó, eu tenho meu amigo, querido, talentosíssimo, arquiteto Carlos Lemos me esperando, ó, me recebendo aqui nessa loja nova. Nós vamos falando um pouquinho dela para vocês. Tá aí? Olha quem é que tá me recebendo. Semana passada eu não pude gravar contigo, né? É verdade, mandou só uns sapatos vermelhos me acompanharem no segredo que a gente tinha pra mostrar pra vocês. Aqueles sapatos são meus. Eu sei, claro. Eu sei. Por isso, bem-vindos, conforme eu prometi pra vocês, Italine, a Clésa, aqui na Nina. Vamos entrar, cara. Sintam-se à vontade. Não, ó, entrem junto conosco, que nós vamos conhecer um pouquinho do conceito dessa loja. Semana passada a gente já falou no caminhão, não é? Verdade. Cara, foi a super novidade deles. Super novidade, né? A loja móvel, que mostrou o potencial que a loja tem para poder atender no local do cliente, né, na casa dele. Ai, vocês viram como eu tô chique? Porque eu tô com ele aqui junto e ele é que vai me falar desse produto lindo, que é um profissional que eu confio. Todo mundo sabe, assim, a confiança que a gente tem no teu trabalho, não é, Carlos? E no teu olhar como profissional, né? Então a gente vai ouvir dele hoje aqui. Vamos lá, então? Vamos lá. Então eles vão junto comigo, vamos lá. When you need somebody. E eu acho que a gente tem que começar pela cozinha. Ai, meu funcional, Deus. Que todo mundo gosta e eu também adoro. Cozinhas. Então, olha que isso. É essa cozinha, gente? Uma cozinha que eles lançaram nesse estilo mais provençal, muito branco, toda trabalhada, e ela é funcional. Não, e o que é isso aqui? Eu gostei, adorei. Muito legal. E eles estão trabalhando com uma proposta extremamente contemporânea, que mesmo utilizando uma linguagem mais rústica, mais antiga, que é essa característica da cozinha provençal, eles conseguem dar essa modernidade para transformar o espaço na praticidade, claro, que a gente precisa ter, né? Todos os acessórios, Carlos, todas uma perguntinha. Tu como profissional, tá? Por que que tu acha que a pessoa que tá lá do outro lado, ela teria que escolher a Italine, Clésa, aqui da Anitta? Eu acho que ela pode escolher três Italinas, Clésa. São três, não é? A da Anitta, e aqui eu já falei até na semana passada, ela vai ser atendida pelo Lucas e por toda a equipe dele, que estão super dispostos a, poxa, ajudar mesmo. Claro. A da José de Alencar, que a gente vai ver na semana que vem, e a do caminhão móvel. Mas eu acho que ele deveria, o nosso amigo, nosso cliente tem que conhecer e deveria vir às lojas, justamente para ver os diferenciais que a gente fala. Claro. Porque muitas vezes, quando a gente comenta, a gente mostra que é bonito, a gente fala da lâmina, é óbvio que as pessoas estão vendo pela TV, mas eu acho que quando chegam aqui, elas sentem o potencial da marca, elas veem essa diferenciação do produto e, óbvio, do atendimento. A gente sabe que a grande experiência de venda é muito mais do que um produto, é claro, o atendimento, é o serviço que a pessoa vai disponibilizar. Não, se é avalizado por esse aqui, ó, a gente não tem dúvida. É, eu sou chato, é verdade, eu sou exigente. Porque tu é exigente, não é, Carlos? Tu é uma pessoa super exigente com teus projetos, tu quer sempre tu entrega o melhor pro teu cliente, não é? Uhum. E eu acho que Italine é tudo isso, não é? Essa Italine Class é tudo isso. É tudo isso, eles têm feito um trabalho muito bacana com os meus clientes, com os prospects que a gente tem apresentado. E justamente nessa linha de nós ficarmos extremamente à vontade de escolhermos o material necessário, cores, acabamentos, formas, produtos, acessórios, tipo toda essa estrutura metálica que torna o nosso projeto mais contemporâneo e, em especial, o pós-venda. E eu acho que isso é que faz a diferença quando a gente está na obra, claro, montando os móveis, recebendo os montadores, é que a experiência de venda, que pode ter sido maravilhosa, se torna efetiva, real. Claro.
Senão é um pesadelo. Senão é um pesadelo. Daí não adianta toda aquela venda ter sido boa se no momento que estão montando os móveis e tudo a gente tem um problema. Mas esse é o verdadeiro conceito aqui da Italina Eclés, não é? E o melhor de tudo isso é que existe um preço, um valor muito justo aqui, não é? Eu estava conversando com os meninos da outra vez e eles procuram trabalhar com valores muito justos. Sim, eu acho que o preço justo é uma das coisas que torna essa aproximação com certeza muito favorável, muito fácil para mim. Oferece qualidade, oferece preço, um projeto bacana. E eles têm um outro item que eu gosto bastante, que é um poder de negociação muito bom. Pois é, gente. Então hoje apresentado oficialmente, não é, Carlos? Estou te passando bastão. Muito obrigado. Ah, e a gente vai conhecer o produto da Italina Eclés agora nos próximos programas. Vai falar mais de Italina, não é? Isso. E ver tudo que é possível fazer aqui dentro, gente. Então façam os planos, porque quando vai chegando assim essa época de segundo semestre, a gente fica louco para fazer a casa. Claro, e acho que tem que ser feito agora pra gente poder chegar novembro, gente, e não pensar que vai atrasar pro Natal. É isso aí. Não, e a gente poder chegar em casa no final do dia e olhar com orgulho pra casa da gente. Tem coisa melhor? Não, é tudo de bom. Nós estamos hoje aqui na Anitta Garibaldi, número 178, na Italina Eclés, mas também tem na José de Alencar e tem... A Loja Móvel. A Loja Móvel. Basta entrar no site. Uma proposta muito bacana. É. Então é só entrar no site pra ver onde é que a Loja Móvel tá. É isso aí. E ir atrás, né, Carlos? Nem precisa ir atrás da Loja Móvel. A Loja Móvel. A Loja vai atrás da gente. É isso aí, gente. Semana que vem mais Italina Eclés. Pra vocês, ó, nele, arquiteto Carlos Lemos, que é super conhecido aqui em Porto Alegre, faz um trabalho impecável e é super admirado por todo mundo.